Aqui, ó, ótimo, casal também. Casal casado também? Ainda não? Opa, então é agora que vai pedir? Ainda não, mas é noivo já? Também não? O cara mete essa só pra mulher ficar com esperança, né? E aí, casado? Ainda não. Mas vai pedir? Não, ainda não também. Então, e aí você veio aqui pra São Paulo passear? Por quê? É isso que eu não consigo entender. Eu, se eu tiver que passear, escolhe um lugar no Brasil pra passear. São Paulo? Não. Ele, o cara, é tudo cinza. Tudo é cinza. No meio do caminho você vai pra Curitiba, que é mais cinza do que São Paulo. Curitiba as pessoas não te cumprimentam. Vai lá pra você ver. Curitiba, pessoal, é sério. Eu amo Curitiba. O pessoal é maneiro, mas eles até te conhecer, eles ficam te olhando assim, ó. Você fala, bom dia, pessoa. Bom dia. Não vai. Aí vocês vieram, de acordo com o pessoal, o que vocês fizeram de bom aqui?